Olá pessoal, tudo bem? Vamos aprender a fazer essa flor de feltro em comemoração ao Dia da Mulher? Vamos aos materiais. Então aqui eu vou utilizar um mosquete, mas você pode utilizar argolinha também de chaveiro, algumas miçangas, eu selecionei aqui pérola, miçanga colorida. Como a minha flor é vermelha, já peguei uma vermelha também, uma branca. Umas menorzinhas, né? Aí os cortes de feltro. Os cortes verdes, a gente vai precisar de 3 pequenininhos, menores e um maior. O molde tá lá no Facebook. Os cortes daí da flor, né? Que aqui eu vou utilizar em vermelho. São 6 dos grandes e 3 dos pequenos. Aí as fitinhas. Aqui eu vou usar fita, você pode usar cordão também. São 2 pedaços de 40 centímetros e cola quente. Eu vou começar aqui pelas fitinhas, né? Vou dividir mais ou menos no meio ali, para encaixar lá no meu mosquete. Coloquei ali, fiz tipo uma argolinha, né? Passei por dentro do mosquete, peguei as pontas e passei por dentro. Não tem problema se elas ficarem disparelhas, tá? Não. Tentei deixar mais ou menos no meio, mas são duas formas diferentes de fazer. Aí uma delas eu já vou colocar as miçangas. Eu já coloquei todas elas ali na sequência, né, que eu achei legal. Aqui eu vou deixar as miçangas para colocar, coloquei tudo na fita, né? E as pérolas para fazer como se fosse um miolinho das flores. Mas você solta aí a sua imaginação e monta como você quiser. Pode ser tudo igual, tudo diferente. Ó, aí eu fiz um nozinho na ponta, né? Faz um nozinho ali que as miçangas não vão escapar, né? Precisa reforçar, faz 2 nós. Agora a gente vai começar com a flor maior. Então, eu vou deixar ali a parte verde, né? Vou passar a cola ali na parte do meio, porque eu vou colar as fitas. Eu passei um risco no meio. Onde vai ser onde eu vou colocar as fitas ali. Colei as fitas. Agora eu vou passar cola em toda a parte do meio ali e vou colar a primeira parte da flor maior. Aí depois eu vim e colei as pontinhas assim, né? Pra não acabar passando cola onde não deve. Também colei ela enviesada ali pra aparecer o verde também por trás dessa da vermelha, né? Porque senão a gente se cola certinho e esconde o verde. Agora a gente vai começar a fazer a parte da flor. A gente dobra no meio, faz a marcação ali, né? Aí passa a cola ali do ladinho da marcação. Aí eu vou dobrar novamente no meio para ver a marcação e passar a cola ali do ladinho daquela marcação. E isso eu vou fazer com todas as pétalas lá, né? Com todas as florzinhas. Pra dar um movimento, dar o formato na flor. Dobro no meio, passo cola do ladinho e já colo. Se ela quiser começar a abrir, você pode usar aqueles grampinhos de escritório, sabe? Pra ficar ali apertando, para você não precisar ficar segurando. E assim você faz com todas as flores grandes, né? Todas as 5 grandes.
Ó, fiz com todas elas, agora a gente vai montar. Passei cola ali no centro, bastantinha cola. E agora eu venho com as minhas pétalas, né, no caso. Colei elas todas do mesmo jeito ali, uma do lado da outra, né? E depois a gente cola uma na outra também. E ali na parte, ó, de baixo, ali também a gente cola para dar uma reforçada, ela não ficar, não ter o risco de abrir. Um pinguinho ali na pétala mesmo. De pétala por pétala, né? Ó, aí ali no meio ela fica um buraquinho. Eu depositei alguma, ó, eu depositei uma cola ali no meio, né? E aí vou colocar a minha miçanga maior, né? No caso que eu vou usar a pérola, né? E depois aperto minhas pétalas todas para segurar. Até que seque a cola. Olha só como fica. Agora nas menores a gente vai fazer um pouquinho diferente. Dobrei ao meio e dei um piquezinho. Aí eu vou enfiar ali nesse pique a minha fitinha. Coloco um pouco de cola, colo a minha fita e agora venho com a partinha vermelha. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz com as outras, ó, pra dar o volume, né? Agora venho, deposito cola no centro, colo ali. E agora eu vou apertar o meu verde ao redor, fazendo pequenas dobraduras, né? Pra acertar, ficar bonitinho ali na flor, pra dar o acabamento na flor. Como se fossem os botõezinhos, ó. O grande é a rosa aberta, né? E a pequena são botõezinhos de rosa. Ó, vou colando, ajustando ali. Cuidado com o excesso de cola, né? Pra não ficar grosseiro o trabalho. Aí, se você quiser todos os botões ali na mesma altura, assim, que eles fiquem todos iguais, você vai colocando ele nas pontas ali da fita de cetim. Se você quiser que uma fique maior que a outra, por exemplo, aí você pode cortar um pedaço ali da fita, né? Não precisa usar toda a extensão da fita de cetim quando você vai fazer as próximas. Ah, e também para finalizar ali dentro desse pequeno botão, eu coloquei uma pérola menorzinha, né? Como eu quero que os botões eles fiquem, não fiquem iguais, não fiquem parelhos, eu vou dar uma cortada aqui. Esse aqui ainda vou cortar um pouco mais, para que não fique parelhinho assim. E vou agora montar os botões igual, né? Nos próximos dois é igual ao primeiro. Você vai montando para finalizar o chaveirinho. Uma ideia super legal aí para dar como lembrancinha em aniversário, ou até mesmo Dia das Mulheres, encontro de senhoras. E super rápida também. Vai lá que ainda dá tempo de fazer aí para suas amigas. Olha só como fica o chaveirinho com as florzinhas na mesma altura ali, né? Sem cortar a fita de cetim, fica assim. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Deixe nos comentários também sugestões para os próximos vídeos. Nos siga nas redes sociais, lá você fica sabendo tudo o que acontece aqui no ateliê. Até a próxima! Tchau!